puxarada, tudo bem? O meu nome é João Fonte e bem-vindos a mais um recomeço de série single player. Pois é. Single player que é multiplayer, mas... Sim, que é multiplayer. Não, por acaso é LAN. É uma série LAN multiplayer. Só mesmo para. Mas vá, porque é que isto está a acontecer? Eu vou-vos explicar. Parece que começamos uma série single player que foi a do início do servidor. Parece que, olha, esta ravina parece a racha de uma cona. Isto é porque é mesmo a racha de uma cona. Não sei se já tinhas percebido isso. Bom, mas... adiante. Começámos no início do canal uma série que acabámos por perder o mapa, não é? Penso eu. Depois começámos a outra série de single player que tinha aquele mod e tal, e depois já não nos apetecia jogar nessa, porque também não tínhamos construído coisas muito épicas e tal, nem muito de redstone, portanto este vai ser assim uma coisa mesmo à séria. Depois acabámos com essa, não é? Porque, oh, pronto, tínhamos posto aí na atividade por causa do BDS, mas agora os BDS, o servidor do BDS foi literalmente com caraças e portanto tivemos que começar outra, ou quisemos começar outra, e aqui está. A terceira série de single player, ou de multiplayer, whatever. E que, portanto, coisa. E o que é que eu ia dizer mais? Ia dizer mais uma cena. Que é... Ah, e também vamos instalar aqui alguns mods, entretanto, mas assim, nada de especial. Portanto, até agora só temos o Raze Mini... Eu não tenho. Map? Eu tenho. O Raze Mini Map e tal. E não sei se gostaram daquela primeira introdução que nós fizemos... na realidade, antes da intro, mas aquela introdução que houve com os shaders e tal, que eu estávamos a gravar aqui para vocês verem, para ter um início giro e tal. E pronto. Outra coisa que vocês se calhar também não repararam é que provavelmente vão ter o ícone do. Ou seja, a background. Vamos lá fazendo algumas coisas entretanto. A background, dá-me algumas coisas. Fazer. O que é para fazer agora? Vai buscar madeira e eu vou-te dar um machado. Ok. Toma. A background já não... Já... Pera, agora está de noite, não vou buscar madeira nenhuma. Já não existe background. Agora vou meter o nome. O que é que acontece? É que... O que ia dizer? Background. A background... Tipo, recebemos algumas críticas, não é? Nomeadamente de um gajo muito bacana, que disse que isto ocupava um bocado o ecrã e ficava tipo, um bocado esquisito. Portanto, o que vocês agora estão a ver é ter só o bicho a tapar o Raze Minimap. Portanto, o que é que eu vou fazer? É mudar o Minimap, se for possível, para a esquerda. Portanto, Minimap... Ora, Minimap Options... Upper Right... ok, perfeito. Portanto, agora vem à esquerda o minimapa e à direita o ícone no qual vocês podem carregar para subscrever. O que é tipo awesome. Tipo não. Tipo, só mesmo tipo awesome. Ok, e... Que vou tirar isto aqui. Mas já tens madeira? Se tenho madeira? Já. Yeah. Não. Vai buscar. É de noite, não vou buscar madeira. Ok, está a amanhecer. Como é que se sube lá para cima? É a minha pergunta. Faz um caminho. Com um assim, olha, toma. Hoje vai-se tratar... Toma, é cobblestone. Só me deste cobblestone e tu como é que eu faço? Ah, queres que eu suba? Faz um caminho, mano. Fogo. Não vou fazer um caminho, pá. Vou subir a 8. Não, porque depois... Pá, olha, o que é que eu vou fazer? Já sei o que é que eu vou fazer. Ei. Não, já sei o que é que eu vou fazer. Vou tipo. Yeah, vou subir a base. Este episódio basicamente vai ser nós construir a base. Podes falar um bocadinho mais baixo? Estás tipo, distorces bué e depois ouve-se. Eu ouço a tua voz no Skype no quarto. Skype. É aqui a tua coisa. Eu ouço no quarto e no Skype. Melhor? Não é para baixares o volume do microfone. Mas agora está melhor, não está? Está, agora está ótimo. Maravilhoso. E esplêndido. Maravilhoso. Eu preciso de fazer uma chave de
pedra, porque... Olha... Bem, este episódio vai ser só nós a construirmos a base. A primeira parte, não é? Os primeiros inícios da base. E depois... Não sabemos o que é que vamos fazer, mas provavelmente não vamos acabar, portanto... acho que só vamos construir a base hoje, não achas? Exato. Porque acabar isto hoje era realmente difícil. Portanto, tal e cobblestone, cobblestone. Exatamente. Portanto, é isto. E, bem pessoal, fiquem bem. Não, estava a dizer. Não. Não fiquem bem. Olha, fiz uma shot quando eu precisava de uma picareta. Nós vamos fazer, enquanto eu estou aqui a colher esta madeira, vou dar aqui um timelapsinho que é para não estar aqui. Ok. Então, pessoal, fiquem bem e até daqui... isso deve ser para aí uns 30 segundos, né? Não, tá, não sei, mas até daqui a nada. Que é que me cabes? Ok, boas pessoal, bem-vindos de volta. Tivemos algumas complicações entretanto, mas acho que já está tudo bem. E o que é que estávamos aqui a fazer? A construir a base. Exato, e não estás que eu estou seguindo. Ok, ainda não percebi mais ou menos, isto é um design que tu tinhas feito em single player, e ainda não percebi muito bem como é que... Deixa eu só ver o tempo. Isto vai ser... A nossa casa, basicamente... Não, não é isso que eu estou a falar, é tipo termos de design. Isto aqui vai ser o quê? Uma farm? Sim. Não, e isto é... Não sei se sabes, mas esta zona aqui, este buraco gigante, são sempre o centro da mineshaft. O que vai ser, não sei o quê, mas se calhar um ponto de encontro de todas as coisas. Mas isso, não sei ainda, até lá. Agora, eu aqui, gostava, sei lá... Está a ficar de noite. Meter. E aqui falta isto. Precisamos de fence. Faz aí fence. Olha, está aqui uma chest. Dois diamantes, um de iron, 7 gold, 3 pão, 2 melon seeds. Olha, melon seeds. Ok, queres o que, fence? Os diamantes não estão muito espantados, mas melon seeds. Que fence, sim. Quanto fence? Pá, alguma, porque nós temos aqui tipo uns... Pá, 24? Já. Yeah. Só 24? Pá, isso chega. Ah, what the fuck? Ok. Agora vou guardar isto aqui, isto aqui. Ok. Ah, vou fazer uma picareta. Vou fazer uma picareta. Yes, give me a picareta. Fuck off, e uma chave de pedra. Pedra? Pedra. Uma chave de pedra. Yeah. Fuck this shit. Olha, vou apanhar aquele iron ali em cima. Com uma chave de pedra, né? Yep. Por causa com a picareta de pedra. Primeiro vou apanhar este bolo aqui. Vamos lá ver se o Hydra usa este extra pack que eu fiz em algum episódio. Eu gostava de ver. Caso não. Tem aqui. Ups. What? Ah, o que é que eu estou a carregar? What? Não é isto, fuck. Tem aqui. Onde está aqui a dizer Joe Fonte? Tem o nome dele. O nome dele, pronto, tem Hydra. Não
Não, mas por acaso o nome deles chama-se... Queriam. Mas muita gente, vocês já devem saber. Algum. Chama-se... Não. É para grande nome, por acaso, não. É tipo... Não, mas tipo... Aí, não. Não? Tipo... What? Tipo, what the fuck? Tipo, estás mesmo passado à cabeça, boy. Gostaste desta... De street? E yeah, a boda fixe. Não, por acaso, adiei. Pá, mas... É tipo... Não. Não sei que digas YOLO e tipo... Bué da swag e cenas assim. Tipo, epá, mas então... Assim, então já YOLO. Penso. YOLO. Ok? Então, tá bem. Ai, até amanhã. Até amanhã. Tá. Pá, já. Eu já tenho aqui algumas cenas. Não digas que isto aqui há daquelas cenas de colo infinitas. Como é que yeah, há daquelas ver. Cenas de colo infinitas. Ok, fixe, então. Para ti não. Fuck. Olha, está muito fixe. Agora não. Não, está uma merda. Não, porque eu acho que está giro. Vá, girinho. Horrível. Está horrível. Não. Basicamente, eu acho que este episódio não vai ser muito divertido. Eu não tenho. É que eu não tenho bem a certeza, mas é que o episódio. Vai ser só nós a construirmos as bases, tipo. E tipo um episódio de um gajo a construir uma base é tipo. Tipo. Tipo super awesome. Tipo. Não. Ok, bora lá, mas é começar com isto que o pessoal já está com farto dos tipos e dos lols e dos. E... What the fuck e tipo. Não. Tipo, nem para mim, tipo, foi. Bem. O que é que nós vamos. Oh oh oh! O que é aquilo? É. Creepere! E da casa, what the fuck are you doing there? What the fuck? Oh, ganda prova fui primeiro. Se o gajo te explodir, vou-te culpar a ti. Okay, oh my gosh, in your face. Ok. Oh fuck, e aqui em palavra? Isso é que era in your face. Já não se pode cantar PSI, vou para a Gundam Style. Digam lá se não gostam dessa música toda. Acho que aquilo é Psy, que ele quer dizer. Yes. Seria mais Psy. Não sei. Yeah, mas esqueça. Psy, Psy, what the fuck, cara. What the fuck? Ok. O que é que eu queria fazer? Vou buscar aqui mais minérios. O que é mais para aqui? Olha ali. Ah, ali, mas eu ali não chego. Só se eu fizer aqui um engendro. Então, olha, faz um engendro. Caso bem pensado. Não tinha pensado nisso, mas até posso fazer. Olha, temos aqui um spawner de aranhas venosas. Olha, fixe, por acaso adorava fazer, ter isso no meu quarto. Oh fuck, fuck, elas metem poison. Ah, eu já sabia disso, mas tipo. Ah, por acaso também curto bem de jantar isso. Pá, não, tipo, fixe é bem passado. Tipo, mal passado, quem é que é o mal passado? Tipo, só mesmo. Veneno mal passado. Ya, yeah. Eu gosto é mal passado. Ah, tu não sei, mas eu é mal passado. Pá, estava a ver, é tipo. Ali é que é. Poison é. Olha, na frigideira, pumba, mal passado. É ali sempre a aviar. Sempre, não. Pá, não, porque tipo, eu tenho que me controlar, que aquele engorda boé, estás a ver? Um gajo come 2 ou 3 daquilo e pronto. Sim, pá, realmente. Mas vá. É pá, sim. Aí é bem, a grande cena de colo ali. Tens uma cena um atrás de ti. Ah, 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 ah. A tua mãe de 4! Caguei-me todo. Oh, foda-se! Fui eu! Não, you don't say! Que? Sei! TPA! TF! Ainda bem que tu ainda não podes apanhar as espadas nem as armaduras do pessoal! TPA! Hugo Fonte e Jo Fonte! É só o Jo Fonte, Itanda! Não me interessa, eu gosto muito mais assim porque eu sou muito giro! Yeah, tipo, apanha lá isto aqui que é para poder. O que é que há mais para aqui? Olha, primeiro está ali um esqueleto. Ah, está ali uma chest. É lá, isto é só Iron e Melon Seas. É, estamos bem. Olha, precisamos mesmo de comida. Tens água, tens metal para água, tens qualquer tenho coisa que tenha tipo, com água. Carne podre. Não, por acaso és tu que tens? Carne podre. Então, mas eu gosto imenso de carne podre. Oh. Olha, se calhar, olha, onde é que fazemos a farm? Ora, não sei, mas eu só. O que é que tu fazeres aí, jovens? Tanto.
Tu, olha, tu... olha, temos que arranjar um nome para o zombie. Olha, tu metes-te à minha frente, levas-te uma passada nas trombas. Frederico. Ok. O Cristo. Mas vamos agora acabar, pessoal. Porque. Mas o Creeper é o João. Está bem. E olha, o zombie vai ser o Jaquinzé. Jaquinzé, excelente, parece-me uma excelente ideia. Yeah. Agora, pronto pessoal, espero que tenham likeado. Vou só mostrar aqui as instalações. O que é que está aqui a disparar? Sim, deixa-me. Deixa-me só mostrar as instalações. Portanto, temos aqui este par para aí, tanto coisa, olha. Ali, não é? Portanto. Agora para aqui. O que é? Olha, eu só estive a fazer. Calma, para onde é que eu estou? Ora bem, para ali não vou que está. Está escuroides. E eu sou de escrotinis e escrotinoses. Que é de escroto? Não, escrotinis e escrotinoses. Não, não conheço. Oh, estás a ouvir isto? Tumbas! Apanha lá com esta bem elevada, hein? Escrotinis e escrotinose. Agora quem é que inventou? Mas qual o... aquele... Pois, não conheço nenhum Hugo. Por acaso até conheço. Mas pronto, pessoal, é assim. Se gostaram deste vídeo, não se esqueçam de deixar um comment, like e subscribe. E favorito, esqueceste. Exato, não, é comment, like, favorito e subscribe. O que é que está para ali? Olha, está aqui uma rabina. Olha, e está ali um esbão. Olha, ainda está. Espera aí, agora não posso. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostarem... Deixa um like, comment, subscribe, partilhar, favoritos. Excelentíssimos. Tipo, deve haver uma cena que é tipo vídeos excelentes. Pronto, metam aí. Também. E pronto, e o que é que mais? E também faça uma coisa: que é, se quiserem ter um filho nosso, filho do tens um esqueleto atrás de ti. Portanto, fiquem bem, pessoal, e até já. Até já. Tchau. Até já. Se quiserem um filho nosso, tens um esqueleto atrás de ti. Bem, fiquem bem, pessoal. Tchau.